Estamos chegando com mais um Arte Brasil. Ao longo desses programas, vocês viram várias ideias para casamento. O amor está no ar no nosso programa. Oh, coisa boa, hein? Olha, a gente agradecendo todo o carinho, a audiência de todos vocês, porque neste mês nós estamos trazendo muitas ideias para casamento. Afinal de contas, tem que celebrar mesmo o amor, né? E tem muitos casamentos, inclusive aqui o pessoal da equipe tá todo mundo querendo casar, né, Ângela? Seja muito bem-vinda. Obrigadão. Tudo bem? Tudo bem, Rogério. Hoje nós vamos ter, então, Ângela Rocha com Topo de Bolo, que são os noivinhos, mas agora, além dos noivinhos que a gente já viu, que tem as características próximas dos noivos, também tem de bichinhos, de é bichinho. Isso? Que é a última moda. É. Passarinho, ah. É aqueles bichinhos que eles gostam, é, ursinho, é, coisa de desenho também, sabe? Entendi. Então, hoje você vai ensinar aqui os gatinhos, isso? Olha só que lindos os gatinhos, então, para você aprender. E tem também a Silvia Guirau, que também já está aqui com a gente, que a Silvia montou. Vocês viram que linda essa mesa que a Silvia montou, que a gente mostrou no início do programa. Hoje nós vamos ter aula da Toque Cri, agradecer a Toque Cri por montar essa mesa linda que fez parte de todos os nossos programas especiais de casamento. Gente, mostrando aí muitas ideias boas, daqui a pouco a Silvia vai comentar para todos vocês. E tem também, nosso programa está completo, hein? E tem também hoje a Renata Silva que vai trazer uma dica, porque tem a festa de casamento, mas antes da festa de casamento, acontece agora, fiquei sabendo hoje. Acontece o chá de lingerie. E no chá de lingerie, uma lembrança legal para você presentear as convidadas, tudo, é uma máscara para dormir. Olha só que bom, beleza. Né? Ângela, quantos anos casada? 38. Ainda não tá usando a máscara para dormir, não, não, né? Tá não. Dormindo sem máscara mesmo. Também quando deita já cai dura, dorme. Ô, Ângela, vamos começar então, bom, porque o negócio pode fazer gatinho, pode fazer... Isso aqui você fez pra Débora, é, né? A Débora. Olha lá, o sapinho que a Débora, a nossa produtora... Ah, eu tenho uma ideia boa que eu depois vou falar. Pois entra no nosso Facebook, vocês vão saber do que eu tô falando. Vamos começar então, Ângela. Então, a gente, olha, eu vou usar duas bolinhas pro corpinho, uma bolinha de 0,35 milímetros e uma de 50. Tá. Essa de 50 aqui, que é essa daqui, eu tirei uma parte aqui, ó, cortei, e outra parte aqui. Aí eu dei uma lixada, uma boa lixada. Tá. Tá, que ficou bem, olha, ficou bem aqui. Certo. Então, aqui eu vou começar com o corpinho. Corpinho, vou pegar um tanto de massa, quase do mesmo tanto da bolinha, tá vendo? Vou colocar aqui. E vou fazer uma coxinha daqui dessa bolinha. Tá. Fechei. Porque tanto a gatinha como o gatinho é do mesmo do jeito. Do mesmo jeito. Só muda tá? a cor da muda massa. A cor, é isso. Tá. E alguns detalhinhos só que fez ali e pronto. Olha, fiz isto. Vou tirar um pedacinho daqui. Aliso bem. Ô, Ângela, para quem trabalha com biscuit, o casamento tem sido uma grande oportunidade para ganhar um dinheiro extra, verdade. Não? Porque você pode fazer o topo, os noivinhos, né? Pode fazer também o próprio bolo. Dá para as lembrancinhas, as né? lembrancinhas. Falei, nossa, muitas ideias, mas, não? Nossa, mas é um, como que falo? Um nicho de mercado. Você muito hoje bom. Faz muito isso, muito, né? Nem dá conta. Não, verdade. Eu já fui em vários casamentos que eram noivinhos da Ângela Rocha. Se vê aqui, olha, pra cabeça também. Vou pegar um tanto, também bem. Igual da massa, da mesma tanto da bolinha, vou abrir. Vou vir aqui com a. E vou cobrir aí. Cobrir essa bolinha, tá? Lembrando que essa parte mais lisinha é a parte da frente, tá? Tá. Então vou alisar. Importante alisar aí pra deixar a tirar massa. Tudo. É, te deixar perfeito, né? Perfeito. Quando a gente vê, por exemplo, tem uns noivos ali que
Não conheço, mas parece que é bem característico, não? Você pega uma foto e aí tenta aproximar ao máximo, é isso? Todos os detalhes. O que é bom assim, quando é uma bem parecido, a gente pega uma foto do tamanho, reduz o tamanho da cabeça que a gente vai fazer. Certo. E vai trabalhar, até que mandar uma foto de perfil dos dois lados, né? Até detalhes de vestido, não? Tudo. Então aqui, ó, eu vou deixar uma que já tá mais sequinha aqui, tá? Tá. Olha que graça. Aqui, ó. Então fez esse daqui. Agora, pro bracinho, pra cauda e pras orelhinhas, eu fiz, deu um 1.4 de massa aqui, tá? Vou fazer certo. Bolinha. Fiz um rolinho. Aí vou vir aqui com um pouquinho. Mostra só como é que ficou esse olhinho. Olha. Olha lá. Certo. Vou passar um pouquinho de cola branca. Cola branca da Amazonas, que a Ângela hoje está trabalhando. Aqui, ó. Coloquei. Pra cauda também, mesmo tanto, tá? Uhum. E vamos. Tá. Aqui, deixa eu virar, então. A cauda. A cauda. É que não pode falar rabo? Rabo. Não pode falar? Não, pode ser, né? Aqui, mais chique, cauda. Mais chique, né? Mas aqui pra, olha, graça, né, Angela? Pra cabeça, pro olhinho, são uma bolinha, ovinho. Ih, caiu. Caiu? Caiu no chão? Pega, não, tá aqui já. Ah. Aperto. Certo. E vou colocar aqui também. Duas bolinhas bem pequenininhas. Também pra fazer essa luz, né? Ah, olha lá, ó. Tá? Olha aí. Certo. Pra orelhinha também, ao mesmo tanto, eu vou fazer isso daqui, ó. Uma coxinha. Apertar. Peraí, volta. Faz a coxinha, ó, de novo. Uma bolinha. Ó lá. Uma coxinha. Bem pequenininha. Certo. Aperto. Uhum. E vou colocar aqui, ó. Perfeito. Tá? O narizinho também é só uma bolinha cor de rosinha. Vou colocar um palitinho aqui. Certo. Vou passar colinha. Cola branca, cola branca Amazonas. Isso. E já está formado. Já. Aí é só trabalhar nos detalhes, isso, né? Olha só. Detalhinho, olha, eu coloquei uma renda, tá? Uma renda que eu venho aqui com arame. Com araminho para ser mais fácil, tá? Tá. A grinaldinha que tá aqui, ó. Esse é o véu. Isso, o véu. A grinalda eu só fiz as florzinhas. Florzinhas aqui, ó. Um rolinho. Abri. Ó, faz um rolinho. Então, deixa eu só levantar aqui, ó. Pra fazer a flor, então, faz um rolinho. Um rolinho. Depois abre. Aí depois, vai pra essa parte? Essa isto, parte aqui. Isso. Ó lá. Já envolve, vai enrolando, já dá o formato. O formato da flor. Ó, ela chega a fazer isso daqui, ó. Aperto pra fazer isto. E aí eu corto. Aí já forma um buquê. Ó, que graça o buquê aqui. E aqui. Que lindo. Tanto o buquê como também olha a florzinha da grinaldinha, tá? O interessante, né? Pode colar aí o colar de pérolas. No noivo você faz a gravatinha com chapéu. Então, né? Aqui, olha, eu botei até aqui os detalhinhos, ó. Bolinha, coxinha. Tudo assim, bolinha, coxinha. Vendo? Olha lá. Bem simples. Faz o formato todo, né? É. Lembrando que os aviamentos, a Ângela utilizou a cola silicone líquida da Amazonas, que também foi um produto recém-lançado, viu? A Amazonas tem tudo em cola para todos vocês, então aproveitem para conferirem. Quando for no Amarinho mais perto, na loja, peça sempre colas Amazonas, tá certo? Porque a Amazonas está há mais de 66 anos no mercado, sempre apostando em muitas soluções, em muitas novidades para todos vocês, viu? Então aproveite para vocês conferirem
todos os produtos da Amazonas. Você, lojista, pode entrar em contato diretamente com a Amazonas no 16-3111-1600 ou acessar amazonas.com.br, tá certo? Tem também o telefone de televendas. Me fala aí, Débora, qual que é o telefone de televendas que está aí no vídeo? É o 16-3111-1907. E tem também o e-mail que é televendas@amazonas.com.br. Este sim, o contato direto para você falar com o lojista. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouco tem a Silvia com dica da Toque Cri. Não perca, hein? A gente volta já já.